Vamos dar continuidade ao nosso estudo sobre recorrências. Lembrando que o nosso objetivo é pegar uma, uma regra de recorrência e encontrar a fórmula fechada correspondente a essa regra de recorrência. Na aula anterior, nós estudamos recorrências lineares de primeira ordem que tinham o mesmo coeficiente para xn 1 e para xn. Nessa aula nós vamos estudar, como foi prometido no final da aula anterior, é, recorrências lineares também de primeira ordem, o assunto continua sendo o mesmo, mas agora a gente vai estudar a técnica para descobrir a fórmula fechada quando esses coeficientes são diferentes. Bom, para começar a resolver esse problema, é, eu fiz aqui exatamente a mesma coisa que nós fizemos. Nos exemplos apresentados na aula anterior, nós escrevemos cada uma das linhas até a última linha que começa por XN. Então eu escrevi na verdade as três primeiras e as três últimas, e você entende que todas as demais estão representadas aqui onde há o pontilhado. É... Só que há uma diferença, né? quando eu somo todas as linhas. Antes era possível cancelar o x1 do lado esquerdo com o x1 do lado direito, o x2 do lado esquerdo com o x2 do lado direito. Eles iam se cancelando naturalmente, só sobrava o xn. Isso não acontece mais por causa desse 2 que está lá na nossa regrinha de recorrência. Então, vamos tentar resolver o problema que esse 2 nos causou. Bom, olhando de baixo para cima, para poder cancelar esse 2x elevado a n menos 1, o ideal é que eu tivesse aqui um 2 multiplicando. Então, eu vou forçar a barra e vou colocar esse 2 aqui. Só que, ao multiplicar aqui por 2, o segundo membro também fica multiplicado por 2. Então, perceba que esse termo que já tinha o 2 na frente, agora ele fica com 2 ao quadrado. E esse 1 vai ser multiplicado... Por 2. Bom, nota então que agora a gente conseguiu cancelar o xn menos 1. Só que agora eu preciso me preocupar em cancelar o xn menos 2. Só que o xn menos 2 vem multiplicado por 2 ao quadrado. Então eu vou ter que forçar a barra e multiplicar aqui também por 2 ao quadrado. O problema é que ao multiplicar o xn menos 2 aqui na, na antepenúltima linha por 2 ao quadrado, o que vem depois do sinal de igual também será multiplicado por 2 ao quadrado. Como você já tem o 2 aqui uma vez, ele ficará 2 ao cubo. E esse 1 um também será multiplicado por 2 ao quadrado. E assim você vai procedendo de baixo para cima. É claro que ao fazer esse salto para a terceira linha, você pode ficar um pouco confuso sobre quem é que você deve colocar agora aqui na frente... Do x ao cubo. Por isso é importante que você perceba certos padrões. Então, observa só. O número que você coloca aqui na frente é uma potência de 2. O expoente que aparece nesse 2, quando somado ao índice do seu x, dá sempre n. Perceba: 2 aqui e n menos 2. Quando você somar, dá n. Vamos para a linha de baixo aqui. Ó. O expoente aqui é 1. Um. Quando você somar com n menos 1, essa soma dá n. Portanto, a potência de 2 que deve aparecer aqui na frente é uma potência cujo expoente somado ao 3 dn. Agora ficou fácil. Vai ser n menos 3. Ou seja, eu estou multiplicando a terceira linha por 2 elevado a n menos 3. Como eu já tenho um 2 aqui, aqui o expoente fica n. -3. Menos 2. Então é 2 elevado a n menos 2. E o 1, um, que está lá na pontinha, no final, vai ser multiplicado por 2 elevado a n menos 3. O mesmo na linha de cima. A potência que a gente vai colocar aqui vai ser 2 elevado a n menos 2. Por quê? Porque esse expoente somado ao 2 dá n. Isso provoca um efeito aqui. Faz com que o expoente do 2 seja n menos um, 1. E aqui o 1. Vai ser multiplicado por 2 elevado a n menos 2. E, para fechar, lá na primeira linha, a gente vai multiplicar por 2 elevado a n menos 1. No segundo membro também. Agora, a gente vai somar todas essas linhas. Quando isso for feito, eu vou conseguir cancelar o xn menos 1. Vou conseguir cancelar o xn menos 2. Na verdade, eu vou cancelando todos. De modo que o único que vai sobrar é o Xn. Então perceba que após a soma e os cancelamentos, o que a gente obtém é. Deixa eu escrever aqui do lado. Xn é a única coisa que sobrou. Antes dos sinais de igual. E do lado de lá, o que, é que vai sobrar? 1 um que multiplica 2 elevado a n menos 1 mais 2 elevado a n menos 2. Percebe que a soma aqui, na verdade, vai ter todas as suas parcelas correspondendo a uma potência do 2. 2 até chegar em 2 ao quadrado, 2 e aqui nós temos o 1, né? que também é uma potência de 2. Na verdade, é o 2 elevado a zero. Então, para terminar esse problema, eu preciso agora atacar essa soma de potências de 2. Mas isso, se você olhar para essas parcelas, você percebe que elas estão em progressão geométrica, cuja razão é 2. Aplicando a técnica, aplicando a fórmula que calcula a soma de termos em progressão geométrica, a gente conclui que isso aqui vai dar 2 elevado a n menos o 1, que está lá no final representado por 2 elevado a zero, sobre a razão menos 1. Que está aqui só para você lembrar da fórmula, porque no final esse denominador será igual a 1. Portanto, a fórmula fechada para o problema da torre de Hanoi é 2 elevado a n menos 1. Perceba que vai funcionar. Nós já vimos que com um disco nós precisamos fazer um movimento. Substitua o n por 1 e você vai ver que o resultado é 1. Com dois discos. Nós precisamos de três movimentos. Quando eu coloco dois aqui, o resultado é três. E assim por diante. Portanto, essa é a fórmula fechada para o problema da torre de Hanoi. Para você assimilar a técnica que nós usamos, eu vou propor um problema no mesmo estilo que o que nós acabamos de resolver. Fizemos o mesmo procedimento, de escrever algumas linhas, né, as iniciais, e as finais, as duas últimas. É, de novo, olhando de baixo para cima, para que eu possa cancelar esse xn menos 1, é preciso que aqui nós tenhamos um 3. Então, agora eu vou multiplicando por potências de 3, porque esse coeficiente aqui é o 3. Então, vou multiplicar aqui por 3. O efeito que isso produz é transformar isso em 3 ao quadrado e aqui o 5 também fica multiplicado por 3. De novo, perceba que há um padrão aqui. Ó. O, o expoente que está na potência de 3, quando somado ao índice do x, vai dar n. Né? Isso quer dizer que aqui, na hora de fazer o salto, eu não me, me confundo mais, porque aqui vai ter que ser 3 elevado a n menos 3. Por quê? Quando eu sou mais expoente com esse índice, eu sei que a soma tem que ser n. Ao multiplicar essa linha por 3 elevado a n menos 3, aqui aparece um 3 elevado a n menos 2. E aqui, o 5 fica multiplicado pelo mesmo 3 elevado a n menos 3. Bom, só que agora, para cancelar o 3 elevado a n menos 2. Que multiplica x2, eu preciso que essa potência de 3 apareça aqui, ó, na frente da segunda linha. Então, 3 elevado a n-2, multiplicando x2 para que a gente possa cancelar aqui. O efeito que isso provoca no segundo membro é que aqui o 3 fica elevado a n-1. E aqui o 5 multiplicado pelo mesmo 3 com potência n menos 2. Bom, agora eu tenho que matar o x1. Para isso, eu preciso que aqui na frente apareça 3 elevado a n menos 1. E no segundo membro, aparece o 2 multiplicado pelo mesmo 3 elevado a n menos 1. Feito isso, nós vamos somar todas essas linhas. E aí teremos o cancelamento do xn menos 1. Do xn menos 2 e assim por diante. Só sobrando o xn. Bom, a soma que eu obtenho do lado direito dos sinais de igual são: a soma é 2 vezes 3 elevado a n menos 1 mais Perceba que a partir de agora, todas as parcelas que serão somadas têm o 5 na frente. Então eu posso botar o 5 em evidência. Então 5 que multiplica 3 elevado a n menos 2 mais 3 elevado a n menos 3 até mais 3 elevado a 1 um, e mais 3 elevado a 0. Com exceção, Dessa primeira parcela, as demais formam uma progressão geométrica. Está aqui. Ó. E como eu coloquei o 5 em evidência, eu vou olhar para a progressão geométrica que aparece dentro dos parênteses. E a gente vai atacar essa soma que está entre parênteses com a fórmula adequada para a soma de termos em progressão geométrica. Então, como é que isso vai ficar? 2 que multiplica 3 elevado a n menos 1, nesse a gente não vai mexer, mais 5, que multiplica, agora a parte que está entre parênteses eu vou transformar, vezes 3 elevado a n menos 1, menos 1, que é o 3 elevado a 0, sobre 3 menos 1. Dando continuidade, você vai ficar 2 vezes 3 elevado a n menos 1, mais 5, que multiplica 3 elevado a n menos 1, menos 1, sobre 2. Então essa é a fórmula fechada para o problema de recorrência, para a sequência definida por aquela recorrência que foi proposta no exemplo 2. Para encerrar essa aula, eu queria fazer com você uma coisa que eu costumo fazer sempre quando resolvo problemas desse tipo, que é verificar se de fato a fórmula fechada que nós obtivemos aqui está funcionando. Então, para isso, eu escrevi os três primeiros termos da sequência definida por essa regra de recorrência. Perceba que o primeiro termo é 2 e para calcular o próximo, eu preciso triplicar. Esse termo e somar 5. Então, triplicando 2, eu tenho 6. Quando eu somo 5, eu vou a 11. Triplicando 11 e somando 5, eu vou a 38. Então, agora a gente vai verificar se a fórmula fechada de fato está me retornando esses valores. Bom, a fórmula está um pouco né, assustadora aqui, mas nada impede que a gente iguale os denominadores aqui. Então, perceba, se eu igualar os denominadores, aqui eu fico com 4. Que multiplica essa potência do 3. E aqui eu tenho 5 que multiplica essa mesma potência do 6, do 3. Não esqueça que o 5 também faz uma distributiva aqui com menos 1. Então se eu tenho 4 vezes essa potência do 3 mais 5 vezes essa potência do 3, eu no fundo tenho 9 que multiplica 3 elevado a menos 1. E fruto da distributiva eu ainda tenho menos 5 aqui. Tudo isso. Sobre 2. Mas, como 9 é 3, a gente pode juntar a potência do 3 e isso vira 3 elevado a n mais 1, um, menos 5, sobre 2. Então, é sobre essa fórmula fechada, essa expressão que a gente vai trabalhar. Perceba, quando n é igual a 1, um, o expoente fica 2, isso vira 9 menos 5, 4. Quando eu divido por 2. Dá exatamente o primeiro termo da minha sequência. Quando eu troco o n por 2, aqui o expoente vira 3. Isso dá 27 menos 5, 22. Dividido por 2, 11. Que é exatamente o segundo termo. Quando eu faço n igual a 3, esse expoente vira 4. 3 a 4, 81. Menos 5, 76. Que dividido por 2 vai dar 38. Então. De fato, está funcionando. Essa é a fórmula fechada para a sequência que foi definida por essa recorrência. Espero que você tenha entendido tudo e até a próxima aula.